uma homenagem muito especial ao meu querido cunhado e grande paizão que é Seu Francisco, como carinhosamente é chamado, apelido de 50, onde todos conhecem sua trajetória de luta, de um grande guerreiro que sempre foi e ainda é. Aprendemos que numa simples palavra de conforto e afeto pode mudar muitas vidas. Relembramos agora do que passou na fase mais crucial e amargo do momento derradeiro. Surge para a vida uma esperança, qual uma ressurreição vinda dos céus. E assim ficou, expressado no seu ressecado olhar, de uma pálpebra já cansada e praticamente já desfalecida, surge tão de repente do infinito um renovado sonho abraçado por Deus. E nesta poética música que declamarei agora é de autoria do próprio Francisco, o popular 50, que ficará gravado na memória de todo ser humano. E diz assim, traz no título, Um Milagre de Deus na Vida dos 50. Não há barreira que não possa destruir pensando nele. Ele está pensando em mim. Não é nada disso que você está pensando. É em Jesus Cristo que estou falando. Não é nada disso que você está pensando. É em Jesus Cristo que estou falando. Na beira da minha cama, uma luz me iluminou. Era meu Jesus, meu grande Salvador. No pé do meu ouvido, ele veio me anunciar. Levanta, meu irmão, vim aqui para te salvar. Para te salvar, para te salvar. Tu tenha fé que ele vai te levantar. Me levantou. Acreditei na palavra do Senhor. Quanta barreira na minha vida. Só ele que pode falar. Botei minhas mãos para o céu e pedi Jesus, vem me abençoar. Botei minhas mãos para o céu e pedi Jesus, vem me abençoar. Sei, é bem assim. O medo chega e a aflição destrói as bases que sustenta o coração. Sei, é bem assim. É tão difícil suportar o medo, a dor e essa lágrima no olhar. Não sabes mais o que fazer, nem mesmo para onde ir. A única certeza é que chegou ao fim. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em vão outrora. Derramou seu sangue carmesim por você e também por mim. Você não nasceu para sofrer. Hoje Deus vai te fazer feliz. Vai te arrancar do fundo do poço, te reerguer, te fazer um vaso novo. Vai mostrar pra todos teus inimigos que ele sempre esteve contigo. E eles irão te olhar e vão dizer, como é que isso pode acontecer? Ele estava caído, derrotado, hoje está de pé fortificado. E você vai cantar do outro lado. E você vai cantar do outro lado. E você vai vitória. Só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. Se Ele te provar,